Eles estão chegando agora, depois de 3 quilômetros de caminhada com o mastro aí. Eles agora fazem aí o roteiro por toda a cidade, dentro da, para mostrar essa tradição que já é tão comum. Você vê lá no fundo a imagem de São Sebastião na igreja. A igreja sempre, sempre esse cenário. Aqui na frente eles fazem todo esse a manifestação da cultura, sempre aqui no entorno. Você vê que aí toda essa área toda é costumeiramente todo ano, sempre acontece isso. Daqui a pouco eles vão surgir lá, depois que fizeram todo o roteiro da viagem aí, eles vão realmente passar com o mastro em todo o distrito para voltar de novo aqui. E aí você está vendo aí, esse mastro velho vai ser tirado daí para colocar o novo. Cada ano, esse ano passado eles colocaram esse daí, você vê que é todo enfeitado o mastro, já está todo seco, e agora vão tirar esse daí para colocar o novo desse ano. Já está surgindo ali as pessoas já, depois de toda essa longa caminhada, depois do mastro feito, agora eles aparecem. Já andaram todas as ruas daqui do distrito. E agora, como você está vendo aí lá no fundo, eles estão chegando. Estão chegando aí, trazendo aí o batuque do tambor, né, as bandeiras do vermelha e azul. A azul representa os cristãos e a vermelha representa os mouros. Então vai travar agora, nesse instante, a grande batalha. O apiteiro, o homem do apito está lá já chegando aí. Mandando já ver. Você vê aí, tá? É o homem do apito. Olha, tá vendo? Tá chegando. Tá chegando. Vamos agora acompanhar detalhes. Pra você imaginar e tudo, ó. Já vem o travamento da batalha. Demonstração positiva. Você vê de longe aí tudo. O mastro, você está vendo também, ele vai ser daqui a pouco colocado no lugar do... Olha lá, então, a gente parada agora para falar justamente da entrada que está chegando, como que será feito isso tudo. Agora pode dizer, viva São Sebastião, viva os muros e cristão, viva a paz, viva ele. É o momento justamente da chegada para o pedir as bênçãos. Desse novo mastro que traz aí realmente todas umas perspectivas, né, de novas, de saúde, de bem-estar, de, sobretudo de prosperidade. Você veja, vai continuar agora, já foi feito, o ritual já foi feito, agora sim. Agora começou, esse é o momento da chegada. Está entregando, descendo o mastro nas perspectivas de coisas boas que vão surgir. Já foi, já desceu o mastro, agora dali a pouco preparar todo o preparatório para a subida.